O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia amigos internautas do Boc News. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quarta-feira, 9 de novembro, recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boc News TV, o vereador à Câmara Municipal de Santos e vice-provedor da Irmandade da Santa Casa de Misericórdia de Santos, Carlos Teixeira Filho, do PSDB, que no último dia 1º de novembro elegeu-se presidente da Câmara Municipal de Santos para o próximo biênio da atual legislatura. Então, o vereador Carlos Teixeira Filho vai assumir a presidência da Câmara Municipal de Santos no dia 1º de janeiro do ano que vem e vai exercer o cargo até o final de 2024, inclusive durante o processo eleitoral sucessório para a Prefeitura Municipal de Santos. Antes de mais nada, vereador, parabéns pela sua vitória e vamos desejar que, em nome do Grupo Enfoque, uma gestão muito profícua para o senhor à frente do Legislativo Santista no próximo biênio. Parabéns, viu, vereador? Bom dia, obrigado pela presença. Obrigado, Lascala, pela oportunidade de vir aqui mais uma vez. Fico muito feliz de vir aqui nesta casa do Enfoque, que é, para mim é muito cara, e a Demaria, o Xalube, a todos que estão nos acompanhando. É uma satisfação, uma responsabilidade muito grande, né, a ser guindado à presidência da Câmara Municipal de Santos, no meu terceiro mandato. Então, fomos aí, votação no dia 1º, e tivemos aí um compromisso a partir de 1º de janeiro, né? E como você mesmo falou, um período onde temos a eleição municipal, né? Muito conturbado, mas vamos estar aí esse desafio, com certeza venceremos todas as etapas que aparecerão em nosso curso de mandato. Muito bem, vamos falar bastante sobre as prioridades, os desafios da nova mesa diretora da Câmara Municipal de Santos. Mas antes disso, eu queria chamar o colega jornalista Fernando de Maria, que está na redação do Boc News e de lá nos traz as principais notícias e destaques do dia de hoje. Bom dia, Fernando. Obrigado pela presença. Bom dia, Chico. Bom dia também ao novo presidente da Câmara de Santos, também o líder do governo, da Carteira, e você que nos conta também pelas redes sociais, no nosso Facebook.com/jornalBocNews, nosso canal no YouTube, YouTube.com/BocNewsTV, também pela rádio BocNews, no nosso site BocNews.com e também no nosso Twitter, @BocNews e demais redes sociais. Destaque de hoje, que é o Dia Mundial da Liberdade, também hoje é o dia também do técnico em eletrônico, dia do hoteleiro. Lula deve decidir como manter o auxílio em R$ 600 nesta quarta-feira. Câmara aprova MP que abriu crédito de 27 bilhões para pagamentos de benefícios sociais. Servidores se mobilizam contra a proposta de abono enviada pela Prefeitura de Santos. O projeto na Amazônia terá investimentos de mais de R$ 50 milhões. Saída do mega navio interrompe o tráfego de balsas no início da tarde de hoje. Chegada da nova subvariante da Covid preocupa autoridades médicas. São Paulo perde do Inter e se distancia do sonho da Libertadores. Agora, a situação nas estradas, operação 5x3, descida pela Anchieta fechada neste momento. E do quilômetro 13 ao 11, na chegada a São Paulo, pela Anchieta, e do 15 ao 16, pela Imigrantes, os motoristas enfrentam dificuldades nesta manhã. Situação das balsas, já com 15 minutos de espera do lado de Santos e 15 do lado de Guarujá. Lembrando que a travessia de balsa será interrompida hoje entre 1h30 e 2h30 da tarde por conta da saída do navio APL Yanchan, que sai lá do terminal da Santos Brasil. E isso, obviamente, vai impactar a fila da balsa entre 1h30 e 2h30 da tarde. As câmaras da praticagem, como é que está a situação das câmaras da praticagem nessa linda manhã de quarta-feira, e também as câmaras da Prefeitura de Santos, lembrando aí as interrupções em vários trechos. Agora ganhamos mais um também ali no canal 1 com a praia, enfim,
obras do VLT que não se arrastam e não acabam, nem tem previsão de acabar tão cedo, e assim vai sucessivamente, além da Rua Goiás, que ali virou ponto turístico já de tanta demora para entregar aquela obra lá. Muito bem, Fernando, muito obrigado aí pelos destaques, principais notícias desta quarta-feira. Eu queria começar essa entrevista com o vereador Carlos Teixeira Filho, que é do PSDB e futuro presidente da Câmara Municipal de Santos para o próximo biênio, exatamente falando, vereador, das prioridades e dos desafios da nova mesa diretora da Câmara para o próximo biênio. As suas prioridades, evidentemente, o senhor já deve estar conversando com seus pares, os vice-presidentes e os secretários também eleitos na chapa encabeçada e liderada pelo senhor. E quais seriam, na sua avaliação, pelo menos de pronto, as prioridades e os desafios para o próximo biênio? Olha, veja, Francisco, o Adilson Júnior, né, meu, o atual presidente, está feito um bom mandato e tem caminhado aos vereadores, né, um protagonismo, aqueles vereadores que têm aí seus trabalhos para apresentar. É uma Câmara bem laboriosa, uma Câmara que os vereadores têm apresentado bons trabalhos e nós temos que daí enaltecer esses trabalhos deles. Nós temos, precisamos divulgar mais, né, porque a Câmara Municipal era muito fechada no sentido que o povo, né, os munícipes pouco frequentam as nossas sessões, audiências públicas e sessões, né, para estar interagindo com os vereadores ali. Bom, alguns vereadores recebem algumas pessoas, alguns munícipes que vão lá reivindicar alguns direitos dele, algumas situações que precisam ser resolvidas dentro do município de Santos, mas precisam estar mais presentes lá. Nós temos que dar um protagonismo maior para os vereadores, criar aí umas reuniões com lideranças, né, que precisam estar mais próximo da presidência para estar discutindo os projetos que são encaminhados, amplamente discutido, né, através das comissões também, os presidentes de comissões. Então vamos estar fazendo pauta com os presidentes de comissões de permanentes, também com um colégio de lideranças para estar discutindo o destino da nossa Câmara. Nós temos aí um grande desafio, também prestar contas à população, concursos públicos, estamos para chamar pessoas que foram prestar um concurso na Câmara Municipal, né, porque há um encaminhamento do Ministério Público, né, porque nós temos muitos funcionários perguntando, indagando, que tem muitos funcionários cedidos pela Prefeitura para a Câmara Municipal. E nós precisamos aí resolver essa situação. Com a vinda desse, chamando esses concursados, com certeza nós vamos estar diminuindo desses funcionários que estão sendo cedidos, aqueles funcionários que são essenciais para alguns setores, esses com certeza permanecerão. Então nós precisamos estar atento a isso, abrir concursos de necessidades de alguns outros cargos, né? Nós estamos aí levantando para saber em quais cargos, quais funções dentro da Câmara que tem a necessidade de fazer um concurso público, também estamos atentos. Nós temos um desafio muito grande da Escola do Legislativo, né? do prédio que recebemos aí da Prefeitura. Nós precisamos dar uma definição para aquele prédio, né? Está fechado desde que recebido. O presidente Adilson Júnior, me permita ali, chegou a comentar que estava em tratativas com a Unesco para o aproveitamento adequado, a recuperação daquele imóvel, né, que é um imóvel tombado e, portanto, precisaria de muitos recursos. Não sei se isso avançou ou não, se está ainda em tratativa, já que o presidente continua sendo o vereador Adilson Júnior. A Unesco ficou sempre ali presente, né? Nós tivemos alguns eventos com a Unesco, né? Então, né, que é muito importante também fazer parcerias com órgãos públicos ou também com o OAB para fazer a capacitação, né? Porque nós estamos pensando em fazer uma Câmara que tenha pessoas capacitadas em cada cargo hoje ocupado, né? E você sabe que são a estrutura, né, o organograma da Câmara, né, que nós precisamos estar aí bem atentos. Agora, também
eu acho que a questão dos vereadores, eles precisam melhor divulgar, né, seus projetos. Como falei, existem muitos bons trabalhos, mas infelizmente a população não desconhece totalmente. Então nós precisamos ter mais próximo da Câmara e valorizar um pouco a Câmara. Você vê a Câmara, sim, nossa, é a Câmara mais enxuta que tem, né, o La Scala. É a Câmara que o subsídio já está 12 anos sem ter qualquer reajuste, né? Hoje um assessor está próximo do que é o subsídio no vereador. Né? Isso é uma situação que poderia ter sido regularizada há muito mais tempo, né? Onde você teria apenas uma questão da inflação, não fazendo um aumento, mas uma inflação, apenas colocar o reajuste da inflação, mas isso não foi procedido. Nós não temos nada, nós não temos um automóvel na Câmara Municipal, e isso foi aos poucos, né? Foram abrindo mão de algumas coisas por situações junto que o próprio Ministério Público apontava, né? Ou Tribunal de Contas. Então nós precisamos estar atento a essa situação, regularizar algumas outras situações e dar esse protagonismo para os vereadores. Mas essa questão de aproximar, né, com as lideranças, um contato direto, porque veja, o que tem às vezes tem um desgaste muito grande da Câmara com projetos que são aprovados, né, no plenário, e depois o prefeito veta, e sempre tem aquela conversa: se o prefeito vetar, vamos acompanhar o veto. Olha, então vamos votar. Não se derrubou até agora um veto, né, que tenha sido feito pelo prefeito. Mas por quê? Porque esbarra na inconstitucionalidade, ou então não cria despesa. É uma coisa que não é do compete do vereador. Então o vereador precisa estar atento, né, os seus competes dentro do nosso regimento interno da lei. Pode, não pode fazer. Exatamente. Há uma necessidade também de ser revisto o regimento interno, né? Há uma necessidade de a gente fazer algumas alterações da lei orgânica para que a gente possa ter um protagonismo maior, né? Tem algumas coisas que podem o próprio vereador encaminhar em alguns projetos que não criem despesas, né? E mais que tenham também a competência paralela ao executivo. O executivo, ultimamente, Lascar, não sei se você tem percebido, que quando há projetos interessantes que são esbarro na inconstitucionalidade, o prefeito logo em seguida ele encaminha, né, um projeto, uma mensagem do executivo. É pra... Isso ele está muito atento. Isso é um destaque desse governo Rogério Santos, que tem atendido aos nossos vereadores. Eu acho que vamos tomar conhecimento do como está, né, o dia a dia da Câmara, né, para que a gente possa tomar algumas providências. Muito bem, pelo que se depreende, uma gestão certamente democrática e transparente. Sim, ela é democrática. E aproximando a população da Câmara Municipal, o que é muito importante. A Câmara Municipal, na verdade, é a casa do povo. Mas a população, infelizmente, pouco participa das ações, das audiências públicas, das atividades da Câmara. E, nesse sentido, é fundamental essa aproximação. Vereador, eu queria chamar agora o Fernando de Maria, que certamente tem perguntas aí para o nosso convidado. Fernando de Maria, por favor. Vereador, eu gostaria de saber, o senhor como líder agora, presa na reta final aí, como líder do governo, qual é essa experiência que o senhor leva à frente do Legislativo? A questão está aqui, menos de 2 meses, você já vai estar à frente do Legislativo. Então, essa questão da liderança do governo, você já pensa aí, cultura, nessa passagem aí, ainda que breve, com o líder do governo? Com referência à liderança do governo, né, quando foi convidado o vereador Rui de Rosses, que fez aí um trabalho bom, e eu fui convidado por ele para acompanhá-lo na vice-liderança. Isso aconteceu até numa inauguração, corrida, e ele falou: olha, eu gostaria que você estivesse comigo. A liderança é uma situação que precisa ter um atento, principalmente nesse finalzinho, esses dois, são 2 meses, né, que estaremos à frente da liderança do governo. Foi um ato do próprio
líder, né, que entregou o cargo, não foi o prefeito que retirou o cargo da liderança do Rui, mas aí vamos dar continuidade a um trabalho, né, não sei, nós temos aí alguns projetos que ser encaminhados, mas temos, acredito que a usucupação do solo deve ser discutida até o final desse mandato do Adilson, né, nós temos o plano diretor que foi aprovado, então nós temos algumas discussões aí um pouco mais para ter uma discussão mais acalorada, mas estamos com certeza que os projetos apresentados pelo prefeito, porque nós temos com essa eleição da mesa, nós temos comprovado a questão da maioria, né, que dá a governabilidade ao prefeito. Agora, uma coisa que se destaca é que nós trouxemos também a oposição para a nossa chapa, né, quando se concorreu, nós estamos construindo esse grupo há um ano e meio, né, um ano e meio, não foi de agora, e se construiu ali um grupo que acabou fechando no meu nome, né, o Fabrício tinha pretensões, Fabrício é um excelente vereador, uma pessoa de destaque, uma novidade na política, tem um futuro bem promissor, e vamos tocar agora o nosso Francisco Seta Porte, é o segundo vice-presidente da mesa. Então nós trouxemos a oposição, né, para a mesa, né, diretora, e agora vamos estar discutindo alguns projetos que não acredito que tenham tantos projetos até o final do ano. Vamos exercer essa liderança para que depois, no próximo mandato, acredito que o prefeito já tenha o nome para ser o líder do governo. Sem dúvida, até porque o senhor, como presidente da Câmara, evidentemente não pode exercer a liderança. Mas, vereador, falando em liderança, ainda, pelo menos nesses dois últimos meses do ano, que o senhor está também exercendo a liderança, e com base na sua experiência, o senhor foi secretário de gestões do município, em várias pastas, foi inclusive secretário de gestão, né? E cuidou do reajuste do funcionalismo, que é sempre um tema bastante difícil, polêmico, enfim. E agora o senhor está na liderança do governo e temos aí a questão do reajuste salarial, os funcionários não estão satisfeitos, porque na verdade haverá um abono, a proposta da prefeitura de um abono, que não inclui os aposentados, talvez haja essa possibilidade ainda. E isso está criando muita insatisfação junto ao funcionalismo. Como é que o senhor pretende, como é que o senhor vê essa questão? De que maneira, com base na sua experiência como secretário de gestão, agora como líder do governo, como futuro presidente da Câmara, enfim, cuidar dessa questão, que é uma questão que está preocupando a todos. Olha, a mensagem que o prefeito encaminhou para a Câmara Municipal é na questão deste abono e um reajuste na cesta básica e no Vale Refeição. A princípio, isso aí encaminharia para Vale Refeição e da cesta básica, e criou esse abono, foi até anunciado. Mas para o pessoal da Ativa. Da Ativa. Né? E nós agora, ao assumir, né, já conversei com o governo e solicitei a ele que o secretário de gestão, né, que possa receber os presidentes, os representantes dos dois sindicatos. Sim. E converse para ver o encaminhamento que vai ser feito. O que está se discutindo? A questão dos aposentados, né? Porque esse é um abono, é uma parcela apenas. Mil reais. E os aposentados não foram contemplados. Nós temos que também, também conversei com a Procuradoria, Procuradora-Geral, sobre a questão se há possibilidade de dar abono a aposentados. Né? Existe talvez uma inconstitucionalidade, não há possibilidade disso ocorrer, teria que ser o Instituto da Previdência. Pela Previdência. Então, uma coisa que estamos estudando, não tá esquecido, não. Conversei na segunda-feira com Secretaria de Governo, com alguns secretários, e vamos encaminhar então essa reunião para estar dialogando. E a procuradora está procurando, né? Vendo que há essa possibilidade dos aposentados receberem
Agora via IPREV. É, agora tem que ver se o IPREV, né, há essa possibilidade de comportar, de fazer isso, né, porque tem que ser na questão orçamentária deles. O que causou realmente estranheza e foi colocado isso na discussão do aumento, né, que foi dado 10,17 aos servidores, é que colocaram um artigo dentro desse reajuste de que se houvesse melhoria da situação do município, né, uma coisa condicional. Eu nunca vi isso acontecer numa lei de reajuste. Se melhorar a situação, retornaria. Então, criaram duas discussões. As negociações, né, retomariam no segundo semestre. É, exatamente. Então, as conversas não ocorreram satisfatoriamente. Então, o que que acontece? Vieram agora, estão indo nas nossas sessões, os servidores, né, reivindicando, então, que isso seja contemplados, né, os aposentados. Está tendo isso, que os aposentados pleiteando isso. Agora, acredito que eles gostariam de ter um índice maior, né, de reajuste, claro. Que eu não sei se isso vai ocorrer. Mas uma melhoria da receita? Houve pela prestação de contas, inclusive na questão da apresentação do prefeito, né, quando entregou a LDO, o orçamento, né, de maneira geral, que nós vamos discutir agora, quinta-feira, né, o orçamento, deu uma melhorada. Agora, veja, nós temos que projetar, né, qual tipo de reajuste, o que, que significaria isso, porque é um impacto financeiro, né, que poderia ser significativo. Então, não está esquecido, e vamos tentar agora, essa semana, né, ou até o final de semana, ou início da semana, uma conversa com o secretário de gestão, com os sindicatos, para tentar chegar no denominador comum. E temos que pensar também nessa questão constitucional, de se há a possibilidade, né, e a procuradora está estudando isso. A Comissão de Justiça da Câmara já foi ouvida a respeito disso? O processo está com a Comissão de Justiça. O processo está em casa, foi retirado num primeiro momento, né, retornou o processo, porque tinha algumas exigências para receber esse abono, né, e foram retiradas, né, então algumas coisas foram para beneficiar o próprio servidor. Agora precisamos definir de uma vez por todas isso, mas o processo encontra-se na casa e na Comissão de Justiça, que é presidida pelo vereador Brito Furtado, eu sou vice-presidente, então vamos analisar para depois encaminhar. E também teve um pedido para o próprio sindicato, isso para o presidente, né, Adilson Júnior, que não colocasse para discussão e votação antes de uma audiência pública que vai ocorrer, né, sobre a discussão desse reajuste. Então, criou-se um novo momento, né, de reajuste em essa duas etapas. Essa audiência será quando? Acho que agora foi marcada, não sei exatamente o dia, mas foi marcada agora acho que semana que vem, que tem aí uma audiência para discutir sobre a questão do reajuste. Então eles pediram que não colocassem, né, o presidente em votação até que essa audiência ocorresse. E vamos estar conversando, né, independente do processo estar tramitando. Ganhar um pouco de tempo para negociar. Né? Exatamente, só tramitando na casa, a gente, paralelo a isso, a gente vai estar discutindo, conversando com o prefeito e depois, se houver a impossibilidade da prefeitura de fazer esse repasse aos aposentados, que seja colocado isso, porque não há possibilidade de você fazer o repasse que não seja legal. Seja legal. Tá certo. Vereadora, eu vou pedir a sua licença, nós vamos para um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.
rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewsTV e ainda na versão digital ou impressa do Boc News. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias. Muito bem, de volta com o Jornal Enfoque, Manhã de Notícias, desta quarta-feira, dia 9 de novembro. E hoje recebendo com muito prazer o vereador da Câmara Municipal de Santos, líder do governo do prefeito Rogério Santos, Carlos Teixeira, do PSDB, e presidente eleito da Câmara Municipal de Santos e que vai tomar posse junto com a nova mesa diretora a partir de 1º de janeiro do ano que vem, um mandato para o próximo biênio 2023-2024. E será esta nova mesa diretora que estará à frente do Legislativo quando do processo sucessório municipal, tanto para o Executivo quanto para o Legislativo, que aumenta exatamente a expectativa e a importância do trabalho da nova mesa diretora. Muito bem, eu queria chamar agora o colega jornalista Celso Vernizzi, que vai nos trazer a previsão do tempo para hoje em toda a nossa região. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O Homem do Tempo. Olá, amiga, olá, amigo. Estamos aí ainda com interferência de ventos que sopram do mar. De vez em quando trazem nuvens e até ameaça de chuva. Isso vai acontecer principalmente entre o litoral norte, o Vale do Paraíba e o sul de Minas Gerais. Choveu ontem granizo, pedras que quebraram... Ele mora em Peruíbe, né? Imaginem vocês, porque as nuvens cúmulo nimbus não conseguem se desfazer e se transformarem em chuva, chegando da atmosfera até o solo. Chegam ainda em forma de pedras, cubos de gelo, imaginem. É só colocar o copinho para gelar. Não, não faça isso não. A temperatura sobe hoje, 30 graus a 32 no interior, no litoral já 27 graus, na capital também, e à tarde pode ter chuva isolada. Tem um ar frio que vem do oceano, traz nuvens e com o contraste do calor do dia, da tarde, pode chover isoladamente. Grande abraço a todos! O Homem do Tempo. Muito bem, muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões e com dicas valiosas para os amigos internautas. Queria chamar agora o colega jornalista Fernando de Maria, que está lá na redação e que certamente tem mais perguntas para o nosso convidado Carlos Teixeira Filho. Fernando, por favor. Chico, agradecer ao nome do Eduardo Costa, lembrando que o Carlos Teixeira é sempre brilhante em tudo que faz. Será um notável presidente do Legislativo Santista, porque métodos não lhe faltam. Paulo Eduardo Costa, presidente do Instituto Geográfico de São Vicente. A gente também aproveita o espaço para lamentar o falecimento do jornalista, grande jornalista, vencedor do Prêmio ESSO, Lani Valiemo, ontem, infelizmente, aos 69 anos, ele deixou e tinha uma atuação durante muito tempo na Câmara de Santos também. Não sei se há uma sugestão aí de fazer uma homenagem também, que a Câmara de Santos possa fazer uma homenagem também a esse grande jornalista que Santos, infelizmente, perdeu na manhã de ontem. Então, fica com uma sugestão aí nesse sentido. Já para o futuro presidente, qual é a sua ideia a respeito do ACAR? O ACAR, senhor Paula, virou um problema sério, porque passou para a Câmara Municipal
E, obviamente, a reforma desse empreendimento vai gerar aí um gasto considerável. Os orçamentos beiram alguns milhões de reais aí nesse futuro, dizem algo de 20 a 30 milhões de reais. Qual a sua ideia para o futuro do Acácio, né, dentro desse contexto, e também para a TV Legislativa, que agora está em canal aberto? O senhor pretende ampliar esse espaço? O que o senhor pretende na área também para a TV Legislativa? Se pretende ampliar para outras mídias como rádio e outros canais de comunicação aí, no caso aí desse envolvimento da Câmara com o cidadão? Bom, na verdade, é a questão do Acácio, como já conversamos aqui com La Scala, há uma necessidade de saber como é que se encontra, né? Foi feito um orçamento para a reforma, um valor muito alto, né? E se a Câmara vai estar, não tem condições de fazer essa intervenção. Então tem que fazer uma parceria. Aqui foi trazido também essa situação da Unesco, no contato com a Unesco, foi passado pelo vereador Adilson Júnior, que nós precisamos saber a quantas anda isso, se foi, evoluiu, se parou, se foi apenas uma intenção, né? Mas nós que gostaríamos de ver a viabilização daquela escola legislativa, fazendo parcerias e levar nossos cursos todos para lá. Mas até pela proximidade com a sede da Câmara, né? Exatamente, sede na Câmara e também próximo, né? Ali no local bem localizado. Agora precisa uma intervenção muito grande. Nós precisamos ver se a que ponto nós podemos ocupar, se podemos ocupar uma parte, se não podemos ocupar absolutamente nenhuma, se não tiver uma intervenção total do prédio. É um prédio tombado. E precisa preocupações aí, porque projeto não dá... arquitetônico premiado, enfim. Exatamente. Então, quando foi recebido pelo presidente na ocasião, né, foi com a ideia de estar desenvolvendo ali um trabalho da Câmara, né, mas vamos estar aí tomando conhecimento dessa situação para estar desenvolvendo uma intervenção. Há interesse, sim, né, de ter ali como um anexo, como uma possibilidade de nós desenvolvermos atividades, né, porque a nossa intenção é capacitação, né, para os nossos servidores e também para a população de maneira geral, com cursos que há necessidade disso. Com referência à TV Legislativa, como eu falei também, há necessidade, já que a população com dificuldades comparece às nossas sessões, às nossas audiências públicas, apesar que agora tem no YouTube, né? Também há necessidade de estarmos ampliando, sim. A intenção é ampliar a questão de divulgar os trabalhos dos legisladores, né? Através de entrevistas, nós precisamos ter que os vereadores apresentem seus trabalhos e tenham conhecimento que a população tenha acesso aos trabalhos dos vereadores. Também tenho, eu vejo que tem uma experiência, não precisa levantar se é exitosa ou não, né? Na Guarujá, por exemplo, ela tem um rádio, uma rádio que faz um acompanhamento das sessões, né? Com a entrevista com vereadores, com a população, acompanhando a vida dos vereadores. Então nós precisamos ver a questão do contrato feito com a TV Legislativa, com a empresa que ganhou a licitação, que tem sido referência. O próprio presidente do Tribunal de Contas, Dr. Dimas, ele tem dado como referência o nosso contrato, a nossa TV, que hoje dá a cobertura aos nossos trabalhos. Né? Nós temos duas sessões por semana, é a única Câmara Municipal que tem duas sessões aqui da Baixada Santista, as outras têm uma sessão apenas, né? E o trabalho intenso nos gabinetes dos vereadores. Então precisamos fazer isso e através, claro, da comunicação, né? Não só também da mídia social, mas nós temos que fazer a questão de comunicação, se vamos ampliar. A necessidade, porque trabalha-se muito na Câmara de Santos. A impressão que se tem muitas vezes é que os vereadores não fazem nada, e essa não é uma avaliação correta. Os vereadores trabalham bastante, trabalham muito, tem muitos trabalhos importantes. Agora, é a necessidade de divulgar mais para poder aproximar da população. Para ver a questão, porque muitos perguntam o que é que o vereador faz na sua cidade, né? Então, passar para eles, né, essa. E também interagindo com a população, que é muito importante, né? Que alguns vereadores, né, têm seus nichos, né? E agora outros trabalham para a cidade como um todo. Então, eles precisam
precisam apresentar trabalho, legislações que são aprovadas, né, discutir com a população, né? Eu mesmo aprovei uma legislação sobre receituário médico, né, que está criando uma polêmica agora junto aos médicos. Veja, é um projeto que foi apresentado, tramitou na casa, saiu a publicidade desse projeto, não houve nenhum protesto, não houve pedido de nenhuma reunião. Sim. Com o vereador para tentar verificar o que nós podemos estar alterando na legislação. Foi sancionado pelo prefeito e agora estão sendo procurados, né, para tentar ver o que poderia ser feito. Então, isso demonstra... exigindo, determinando que o receituário dos médicos seja legível a nós, leigos, que quando receber a receita, saber o que o médico escreveu. É. Muitas vezes nem o farmacêutico consegue entender. É, mas foi nessa intenção, né? A transparência, né? E na segurança, né? Claro. E foi nisso, da digitalização. Até eu confundo, é digital, não é digital, porque digital você teria o médico passar para uma rede de farmácia, né? E tal. Não, é digitalização ou letra de forma, depende da situação, se for de urgência, local que não tem. Agora, escrever, não tem problema. Que seja legível. É importante que seja legível. Então, isso aí foi colocado na mídia, né? Depois não foi discutido. Agora, os médicos vão cumprir isso, viu? Essa que é a verdade. Os médicos vão cumprir. Então, nós estamos aí atentos, né? Tem boas legislações. Os vereadores têm apresentado bons trabalhos e que precisam. Nós estamos vivendo um momento de o abismo social em todo o país, e no Santos não ficaria de fora. Tem a necessidade de olharmos pelas pessoas, né, que estão aí passando fome, né, tá vivendo na miséria. Então, temos aí alguns vereadores que têm essa vertente de discutir, né, assuntos, projetos para melhorar a situação dos nossos irmãos. Então, tudo isso a gente precisa divulgar, e através da mídia, né? Claro. Aliás, falando em trabalhos da Câmara de Santos, eu queria aqui aproveitar a oportunidade para enaltecer o trabalho que foi desenvolvido durante muitos anos pelo colega jornalista recente, que faleceu ontem, Luiz Augusto Lani Valengo. O Lani Valengo foi, eu inclusive tive o privilégio de ser colega de turma dele, fomos da mesma turma, formados pela Faculdade de Comunicação de Santos, a Facus. Quando a Facus funcionava, vereador, ali na rua 7 de Setembro, no antigo Colégio Santista. Uhum. A Faculdade de Jornalismo de Comunicação de Santos funcionou durante muitos anos à noite no Colégio Santista, ali na rua 7 de Setembro. Depois teve prédio próprio, enfim, já nem existe mais o outro prédio, mas de qualquer maneira o Colégio Santista está lá resistindo. E o Lani, fomos colegas de turma, e o Lani, um excelente repórter, grande jornalista, um texto primoroso, e trabalhou durante muitos anos assessorando vereadores como Adelino Rodrigues, Brás Antunes, Matos Neto e Evaldo Stanislau, prestando relevantes serviços ao município por meio da Câmara Municipal de Santos, ele que foi assessor e um brilhante assessor. Portanto, uma pena, e as nossas condolências, acho que falo em nome do vereador Cacá também, a todos os familiares do Lani Valengo e seus filhos. Ontem nós fizemos um minuto, né, de silêncio, né, em memória do Lani, que era uma pessoa muito especial. Eu convivi muito com ele com Evaldo Stanislau, né? Uhum. E sempre prestando uma atenção, né? Ele não era muito falante, mas ele prestava uma atenção, e depois a intervenção dele resolvia aquela discussão, né? E daquele jeito dele, né? Uhum. Jeito dele. E ele teve com o vereador Brás, né? E antes com o vereador Adelino, muitos anos. Vereador Adelino, que deseja ao Adelino também uma recuperação, né? Que Sim. passou aí por alguns momentos, esteve conosco na Santa Casa. Sim. Não sei se já recebeu alta, mas eu fui visitá-lo alguns momentos. Mas o Lani deixou sua marca. E como o Fernando também citou, eu acredito que faremos algumas outras homenagens para ele, por ser uma pessoa de destaque que passou pela Câmara Municipal. Merecidíssimo. Vereador, voltando aqui aos problemas do dia a dia, que não são poucos. Veja, o senhor é líder do governo e há um aumento do IPTU que está gerando muita polêmica. Um aumento que foi o maior da região, no caso de Santos, e acima da inflação, vereador. Aumento de 10%, um pouquinho mais de 10% do IPTU do próximo ano.
É, isso nós estamos agora a levar essa para discussão, né? Não tivemos um momento de discutir o índice, tomamos conhecimento desse índice. Acredito que tem um estudo feito lá pelo governo, né? Uma projeção. Nós estamos aí com o orçamento para ser discutido na próxima quinta-feira e com certeza será em pauta essa discussão deste aumento. Nós tivemos aí, acho que no reajuste anterior, Santos ficou, acho que abaixo de alguns outros municípios também. Sim. Né? Então, nós precisamos ver o estudo que foi feito, né? Que isso foi levantado, para que a gente possa ter maiores argumentos para até conversar com nossos munícipes, que com certeza estarão cobrando dos vereadores uma posição, né, sobre a questão desse reajuste. E por essa razão... Quando chegar o carnê, exatamente. Vai haver uma grita geral. E a questão da. Nós preocupamos sim com a inadimplência. Inadimplência, né? Nós tivemos aí, diante dessa pandemia, algumas situações aí que nós abrimos um financiamento, né? A questão do pagamento. Acho que continua até hoje esse problema. E continua também. Então, nós temos uma preocupação muito grande em todos os municípios. Muito bem, vereador, eu vou pedir a sua licença mais uma vez, nós vamos para mais um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/BocNewsTV e ainda na versão digital ou impressa do BocNews. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Voltamos a apresentar Jornal Enfoque, Manhã de Notícias.
E agora vamos para o último bloco do programa de hoje, dessa quarta-feira, dia 9 de novembro. Programa que recebe o vereador à Câmara Municipal de Santos e líder do governo, do prefeito Rogério Santos no Legislativo, Carlos Teixeira Filho, que é do PSDB e é o presidente eleito da mesa diretora da Câmara Municipal de Santos para o próximo biênio. E eu queria agora passar a palavra para o colega jornalista Fernando de Maria, que certamente tem mais perguntas para o nosso convidado. Fernando, por favor. Chico, sem dúvida aqui, bastantes convidados já, e nossos internautas participando, Júnior Brassalotti. Precisa saber do Cacá, a expectativa da... Primeiro, dando parabéns ao Cacá e a expectativa da recriação do Ministério da Cultura. As cidades poderão realizar convênios diretamente com a Federação, caso da Lei da Cultura Viva ou Leis Paulo Gustavo, por exemplo. Como o vereador vê esse momento para o desenvolvimento de legislações voltadas para a valorização da cultura e economia criativa na cidade e no país? Também temos aqui a participação do Adriano Silva, mandando um abraço para o Cacá. O Aldo Neto, sempre participando, o Aldo, primeiro dando elogiando o Chico pela homenagem ao Lando Baiano, jornalista falecido ontem, e perguntando para o Cacá também se ele pretende criar de fato a TV Câmara ou continuará alugando espaço em emissoras de televisão. E o ex-presidente da Câmara também, o vereador, sempre o vereador Sadal Nakai, pergunta para o Cacá, dando parabéns, obviamente, a ele, e gostaria de saber se o novo presidente regulamentará o colégio de líder para fazer as pautas das sessões. Muito então, bem, tem várias perguntas aí. Ao meu amigo querido Sadal, né, uma pena Sadal não estar conosco nesse momento. Sadal é um excelente vereador, bons mandatos, foi presidente da casa, né? Isso foi no meu primeiro mandato, um presidente que teve a unanimidade, né, naquela ocasião, no primeiros dois anos do mandato Paulo Alexandre, e fez um excelente trabalho. Sim, eu conversei até na resposta dada, pretendo fazer isso, Sadal, uma questão do Colégio de Líderes para discutir, né? Vamos estar trazendo isso, tentando, vamos implantar, né? E a questão para discutir a pauta, né? Discutir a questão dos encaminhamentos, pareceres com as comissões, presidente das comissões, né? Eles precisam estar melhor discutindo para temos otimizar o tempo, né? Dos projetos, que às vezes os projetos nascem, né? Praticamente natimorto, né, por estar esbarrando na inconstitucionalidade, no aumento de despesas, e fica todo um processo tramitando, e infelizmente a gente depois chega no final, é vetado, volta, então o tempo se perdeu. Então precisamos melhorar isso aí, otimizar aí, e estamos pretendendo sim, nessa do Colégio de Líderes, de estarmos conversando para tornar uma Câmara muito mais forte. Muito bem, é o compromisso da nova mesa diretora com relação ao Colégio de Líderes. Esse é o nosso desejo. Aldo Neto. E o do Aldo... TV Câmara. A TV Câmara, né? E também, Aldo, estamos aí assumindo no dia 1º de janeiro, estamos aí vendo a questão de como foi feito um processo licitatório, né, para essa empresa estar dando a cobertura, que tem feito aí um trabalho, dando cobertura para as audiências públicas, para nossas sessões, né, fazendo entrevista com vereadores após as sessões e projetos aprovados por eles. Nós vamos ter que implementar isso, né, verificar o que nós podemos avançar nesse sentido, dar uma maior visibilidade para a Câmara Municipal, para todos os trabalhos dos vereadores. Claro. Ao Bassotti, né? O Brassalotti, Júnior Brassalotti, sobre a questão cultural, a valorização da cultura, enfim, da economia criativa. Eu acho que deve ter algum... O Júnior é um batalhador do setor cultural. É, exatamente, é um menino que está sempre conosco, é um frequentador da Câmara Municipal, temos que dar esse crédito a ele, vai discutir a questão de orçamento, vai tá sempre conosco em algumas audiências de interesse da parte cultural, faz parte ali do Conselho de Cultura. Dizer a ele que eu sou, acho que uns vereadores, não sei se tem outros vereadores, que temos encaminhado emendas parlamentares para a cultura. Então, as minhas emendas parlamentares, elas estão bem encaminhadas
a trabalhos realizados na área cultural, desde a orquestra, quarteto, teatro, nós temos encaminhado emendas parlamentares. Nós precisamos realmente, o Ministério da Cultura foi um absurdo, um absurdo colocar lá da mesma forma que aconteceu com a educação, Sim. A educação, quantos ministros tiveram por lá? Pois e na cultura também aconteceu, Aconteceu até depois esse ator aí que foi para o lado mais político, que depois foi candidato a deputado, e o resultado foi nada, E nós estamos correndo agora da questão desses recursos do Paulo Gustavo, do Aldir Blanc, e nós estivemos aqui discutindo na Câmara, e o Executivo avançou nessa parte, Avançou para a questão de investimento na área cultural. Esperamos, de ter a cultura, a rubrica, a questão do orçamento, ter um valor maior para... Seja reconhecida e valorizada. Mas o secretário Rafael Leal tem feito um bom trabalho, O prefeito tem dado a possibilidade de ele estar desenvolvendo um bom trabalho, e através dos representantes da área cultural aqui, em Santos, que acho que vai avançar. Eu acredito muito no novo ministro aí, não sei se já foi, indicado, mas tem alguns nomes que estão sendo, tenho acompanhado alguns nomes aí que estão sendo cogitados a ser ministro da cultura, que de uma vez por todas isso aconteça, Eu acompanho a área cultural, eu estou frequentemente em alguns eventos da área cultural e acreditando sempre na nossa cultura aqui da Baixada Santista, principalmente de Santos, pelo trabalho desse rapaz e de todos os que também acompanham. Eu já ouvi falar em 4 nomes para o Ministério da Cultura, 4 nomes. Cantor, compositor Chico César, a cantora Daniela Mercury, também a cantora, Bela Gil, filha do ex-ministro Gilberto Gil, e o nome do Danilo Miranda, que é diretor do SESC de São Paulo, é um gestor, um extraordinário gestor do setor cultural. Da Mirada, Da Mirada, veja o que o SESC produz, faz em favor da nossa cultura. É um nome também cotado, Danilo Miranda. Vereador, deixa eu lhe colocar agora uma questão, estamos já nos aproximando do final do programa, falar um pouquinho de política, O senhor é do PSDB, fundador do PSDB, eu queria saber do Quase senhor, fundador, quase fundador, praticamente. O senhor é o Geraldo Alckmin já saiu. Mas, vereador Cacá, futuro do PSDB, tá certo? Primeiro. E segundo, eleições municipais, porque já se começa a falar em eleições municipais, não tem como. 2024, o senhor vai estar presidindo a Câmara durante o processo eleitoral. O prefeito Rogério Santos, que ainda é do PSDB, disse aqui no programa onde o senhor está sentado recentemente que é candidato à reeleição. Foi a primeira vez que ele admitiu a possibilidade e disse claramente, taxativamente, que é candidato à reeleição. Queria que o senhor fizesse uma análise desse momento, particularmente do PSDB. O senhor pretende continuar, objetivar mais a pergunta, no PSDB? Olha, após essas eleições, eu acho que tem a necessidade, sim, de lideranças do PSDB se reunirem, para verificar qual o caminho que vai ser dado para o partido do PSDB. Meu único partido, estou há 30 anos nesse partido disputei as minhas eleições, perdi eleições, ganhei eleições, mas desse partido não saí, convidado para participar de outros partidos, até pela facilidade de ser eleito. Eu falei, não, eu tenho uma ideologia e continuo nesse partido, apesar que hoje não se fala em ideologia, não se fala mais, é coisa do passado. Candidatos que entram num partido socialista, depois aí migra para um partido de extrema direita, e tá tudo certo, e não fala que não tem compromisso nenhum com o partido. Então nunca vi isso dentro da política, mas nós temos, eu vejo duas lideranças, que despontaram dentro do PSDB, Uma, nós temos aqui regional, do Paulo Alexandre. Paulo Alexandre foi o deputado mais votado
do Brasil, do PSDB. Né? Mais voto do que o Aécio Neves, um ex-governador, ex-candidato à presidência da República, né? Deputado federal, senador. Né? Paulo Alexandre superou os votos do Aécio. Superou os votos do Serra, José Serra, né? Foi candidato à presidência da República, senador, governador do estado de São Paulo. Então é uma liderança, nós temos que reconhecer, todos têm que reconhecer. Nós, do PSDB, reconhecemos ele como liderança, né? É uma liderança. E temos também o Eduardo Leite, que é do Rio Grande do Sul, que é a primeira vez que o Rio Grande do Sul reelege um governador, isso não acontecia, né? Então é uma liderança também. Então temos que reunir os poucos, né, que ficaram no PSDB. O PSDB, afinal, elegeu 3 governadores. Sim, 3 então, governadores. O Pernambuco, a Raquel Lira, Mato Grosso do Sul e também o Rio Grande do Sul. Mas muito pouco, né, pelo que nós tínhamos representatividade, um partido que foi governo federal, né, por 2 mandatos, o Fernando Henrique Cardoso, né, teve na disputa, né, com a Aécio, com o Serra, né, com o Alckmin, né, que hoje está lá como vice-presidente da República. Então nós precisamos aguardar a definição do PSDB, se o PSDB vai estar aí dando continuidade nas suas... como partido, se vai ter alguma fusão, se vai ter, né, se muitos falam da União, do MDB, né, MDB, de, PSDB, de, cidadania. Cidadania, enfim. Né, então... É o momento de aguardar. De aguardar, eu acho que nós precisamos conversar. Isso eu tinha conversado com o Rodrigo Garcia, uma oportunidade que ele esteve aqui. Eu falei, olha, precisamos conversar, o PSDB aqui na Baixada também, falei com o Vignoli, né? Mas pouco caso fizeram, né? E o PSDB está na situação que sem se encontra. Sem dúvida tem de ser repensado o PSDB. E o Rogério Santos, né, teve aí aprovação, né? Foi feita uma pesquisa, que teve aprovação de 57% do munícipe, né, aprovando o seu mandato. Tem mais 2 anos aí, acredito que tenha realizações a serem feitas aí, alguns projetos que precisam se realizar e vamos acreditar. Ele é um candidato, né, à sucessão. Mas vamos aí aguardar o que vai se desenhar, né, para a sucessão do município de Santos. A eleição municipal já está na pauta, viu? Já está. Acaba uma eleição, começa outra. Já estava na pauta antes da eleição, né, para a presidência, para a Câmara Federal, né? Já estava começando a se discutir isso. Sim, mas com certeza eu acho que o governo... Não por ser do governo do PSDB, mas está indo bem. Então nós precisamos agora também caminhar ao assumir, né? Você mesmo falou, ele assumiu pela primeira vez, né, ser candidato à reeleição. Isso. Então acho que é isso. O político precisa estar colocando sempre o seu nome. Tem uma pessoa que eu convivi com ele como secretário de gestão, ele é secretário de governo. Então é um cara de caráter, um cara de responsabilidade, comprometimento, e tem feito aí um bom trabalho. Muito agora bem. Vamos acreditar aí no futuro. Fernando e Maria, já estamos no limite, Fernando. Queria deixar, se você tem algo mais a dizer, Fernando, por favor. Só desejar sucesso ao Cacá, nessa nova entidade, novo desafio. E aí, até o gancho, até pegando o que o Cacá comentou, que a vinda, por exemplo, da oposição para a mesa diretora, no caso, o vereador Chico Santa Costa, marcar a presença na mesa diretora, isso seria aí, já pensando nas eleições de 2024, aí numa possível união aí com o Partido dos Trabalhadores, PSDB, PT, seria essa também, já olhando para o futuro, em razão até pela paridade da eleição que nós tivemos aqui em Santos, onde a presença do PL, né, do Partido do Presidente Bolsonaro, é muito forte aí, inclusive, né? Gostaria de saber a curiosidade nesse sentido. Pode dar casamento a isso aí? Uma aliança contra o bolsonarismo? Olha, quem sabe, né, Fernando? Não temos aqui uma previsão, mas quem sabe, eu acho que nós fizemos o nosso trabalho. O prefeito deixou muito à vontade, não teve qualquer intervenção. Esse grupo, como eu falei, há um ano e meio até formado, construímos uma candidatura. Nesse grupo tinham 2 candidaturas, né, pré-candidaturas à presidência. Tivemos o consenso, tivemos... Né,
né, a responsabilidade e chegamos a um consenso de ter uma o meu nome, né, sendo referendado por esses nossos companheiros e trazendo o Partido dos Trabalhadores, né, nesse momento, momento também de uma eleição, terminamos a eleição, ganhou também o partido daqueles que estão compondo o nosso grupo na mesa diretora, então... Não sei, né? Como na política a gente não pode dizer que sim nem que não, né? Mas com certeza a gente já fez a nossa parte, né? Nós compomos, eu e o prefeito Rogério, em nenhum momento houve intervenção dele de falar, olha, não quero a oposição com vocês, nada disso, ele deixou à vontade e não teve nenhuma coisa. Depois agregou outros nomes, né, no nosso grupo, que chegamos a 17 na votação. Então, os 12, né, que estavam já definidos há um ano e meio, eles continuaram desde o início. Sim. Até as eleições. E depois outros vieram agregar, que estão, né, chegaram num outro momento, mas fazem parte, né, claro, do nosso grupo e vão ter toda a nossa atenção, né? Como também terão atenção a todos os vereadores, né, que da Câmara Municipal, porque quando se dirige uma Câmara, um legislativo, é trabalhar com todos os vereadores. É por isso. Sim. Que a importância das lideranças, né, de colégio dos líderes, conversar com eles, o que for melhor para a cidade, projetos apresentados pelo executivo ou por vereadores, com certeza a gente vai estar fechando para melhor, né, para a vida do melhor dos munícipes de Santos. É isso que nós desejamos. Muito bem. Este foi o vereador Carlos Teixeira Filho, líder do governo do prefeito Rogério Santos, ele que é vereador do PSDB e futuro presidente da Câmara Municipal de Santos, eleito no último dia 1º de novembro, e que vai assumir no dia 1º de janeiro do ano que vem para o próximo biênio da legislatura 2023-2024. Muito obrigado, viu, vereador? Boa sorte mais uma vez. Desejo ao seu mandato, à sua gestão à frente do Legislativo. Foi um prazer recebê-lo. Obrigado por mais uma oportunidade, sempre à disposição. Como eu falei, né, o Boc News é sempre muito querido por todos nós, né? E então um abraço no Fernando, no Chalube, e você, que sempre foi um grande parceirão de mandatos, né? De governo, e a gente tem muita saudade, né, daqueles velhos tempos de estar dialogando. Então, um abraço a todos, muito obrigado pela oportunidade. Muito bem, boa sorte no mandato à frente do Legislativo Santista, ao vereador Carlos Teixeira Filho, nosso entrevistado hoje. Agradeço muito a presença do vereador, agradeço muito a presença da participação do Fernando, da equipe técnica em nome do Felipe, e especialmente aos nossos amigos internautas pela audiência qualificada de sempre. Estaremos de volta amanhã em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito obrigado e até lá. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu o Jornal em Foque.